Você já ouviu? Você já foi pro interior e viu, sabe o que é matuto, não? Sabe, já viu aquele cara sentado ali na beira da estrada, com uma painha assim, gachado, já viu? Então. Uma vez, um desses experientes senhores me disse: se o cavalo selado passar perto de você, sobe. Porque pode ser que ele não passe outra vez. E eu acho que muita gente desse lado da telinha e desse lado aqui, a gente já passou por oportunidade parecida. Eu primeiro, antes de levar esse papo adiante, de conversa mesmo, de boteco, e que é da vida, né? Eu queria agradecer às pessoas que me desejaram feliz 28 anos. Eu fico extremamente feliz, muito feliz mesmo. Tomei hoje a vacina do sarampo, né? Só até 29. Ah, você não pode? Então, acontece. E estou feliz por todos que lembraram, tá? E os que não lembraram também. Eu quero desejar tudo de bom e tudo de melhor para vocês. Um beijo no coração de vocês, na família de vocês. Muito grato mesmo pela amizade, mesmo que de longe aí que eu tenho com vocês, tá bom? Pessoal, e por que eu estou falando do cavalo selado, da oportunidade? Às vezes, a gente está vivendo um momento, aquela velha história de olhar o copo meio cheio, meio vazio. Não, não é palestra de coaching isso aqui, não. E aí a gente começa a reparar que é verdade, é o jeito que a gente encara a vida. Tem gente achando que agora, puxa, nós estamos num período que não está tendo assim tanto concurso. Então, essa é a oportunidade. Não é a hora que abre o concurso. Porque, ó, pensa comigo. Então, ó, dá uma olhada. Tá indo aí? Tá indo tudo bem? Ó. Isso aqui é o edital. Pode ser no mês de janeiro. Pode ser no mês de fevereiro, de abril, sei lá. Agora, o problema é essa fase. Porque daqui para cá, meu irmão, daqui para cá o bicho pega. O tempo é muito curto. É aqui que o cavalo passa correndo. Isso aqui não é oportunidade. A oportunidade é aqui. Pô, o cara não é bom em matemática. Ele espera aqui. Aquele que está voando. Aquele que está assistindo pela terceira, quarta vez o curso. Começa aqui, ó. Ai, mas eu sou da área de humanas, eu não conheço. Eu sou da área de exatas e a parte de direitos, para mim, não dá. Então vai começar quando? Assiste a primeira vez, chora. A segunda vez, chora menos. Terceira vez, já está fluindo bem. É assim, ué. Pô. Você acha que de primeira todo mundo é bom? O Nino inventou de. Viu uma pista de gelo, quis meter um patins e sair andando. E eu com o coração na boca. O cara tem 8 anos. E o pior não é ele ter 8 anos. O pior é ver uma menininha de 4, 3, um pitoco. Assim, ó. E o Nino dando a volta no negócio, né? Aquele que tinha, né? Pra segurar assim, na pista inteira. Aí ele, poxa, pai. Levou um capote, graças a Deus não aconteceu nada, pra levantar e tal. Disse que quando ele caiu, o moço fez assim pra ele. Falou, o moço fez assim, ó. Aí eu falei, e depois que você conseguiu dar a volta? Ah, eu nem olhei mais. No outro dia ele foi. Aí ele falou, pai, agora acho que vou estar mais rápido. Ele deu uma volta mais rápido. Nossa, mas para alguns vão falar que evolução continua indo no apoio para você. Ele olhou para mim com um ar de alegria e falou: pai, eu falei, não, é isso aí, é treino. Agora, o que não dá é para deixar o cavalo passar. Então as pessoas estão deixando muita chance. Veja, você tem um TRF3 que é um filé. E as pessoas só voltaram a estudar porque autorizou. É, São Paulo vai ter concurso. Então, quer dizer, eu não sei por que que as pessoas esperam tanto, mas já viu. Aproveite, porque pode ter certeza, ó. É aqui que os japoneses ganham. Eles começam antes, bem antes.
tá? Depois é manter trabalho, é fazer questão rápida, beleza? Galerinha, queria agradecer e dizer para os colegas, aproveitem, não deixa para começar com o edital, começa bem antes, tá? Hoje foi um bate-papo muito direcionado aos meus alunos que estavam me cobrando. Aí, professor, fala alguma coisa relacionada ao concurso em si, mas que serve para N e outras coisas da vida. Por favor, de pouco em pouco, agora o que não dá é para protelar. Ah, eu começo a academia segunda. Essa segunda nunca chega, irmão. Esse dia da dieta não chega nunca. Então, a quem que você engana com essas palavrinhas aí? Sei lá quem que você está enganando, né? Chega no espelho hoje e fala, malandro, vamos lá, velho. Senão não dá. E não precisa nem de coaching para isso. Você mesmo, com fé em Deus, conseguirá. Que Deus te ilumine. Bom final de semana, boa cerveja e até a próxima. Tchau. Galera, gostou do vídeo? Que bacana. Então clica aí, né? Dá uma curtida, faz um comentário se você puder e inscreva-se no nosso canal do YouTube. E deixa lá no sininho, ao clicar, você recebe as mensagens também de notificação. Visite nosso site e conheça nossos cursos preparatórios para concursos públicos. Muito obrigado.